Aqui é Wagner Silva do Criatório Wagner Silva. Você que ainda não é inscrito no meu canal, te convido a se inscrever, tá deixando aquele like, você pode estar me dando uma força aí. Esse meu canal, para quem já é inscrito, já sabe, é um canal que fala sobre aves, jeito de criação caipira ou reprodução de aves. Porém, vou estar falando hoje aqui com vocês aqui, ó, sobre essa parte aqui que é da marmita, de esquentar a marmitazinha que a pessoa compra para poder levar para o trabalho, poder estar comendo a comida quentinha. Mas você deve estar me perguntando assim, vai, que tem a ver o negócio de marmita com você que trabalha com questão de criação caipira? Bem, vou estar explicando, gente. Daqui é uma partezinha, ó, da minha marmita. Tá escangalhada já há um tempinho, não tinha parado para consertar, mas vou parar para consertá-la hoje. Então vou estar ensinando a você a consertar uma resistência da marmiquente, da marmita marmiquente. Aí você vai falar assim, mas o que isso tem a ver com criação? Tem a ver, gente, que eu vou matar dois coelhos com uma pancada só. Vou estar mostrando aqui para quem quer consertar essa vasilhazinha de marmita para poder estar aproveitando em casa. E vou estar utilizando ela para botar água e esquentar água dentro da minha chocadeira, para aumentar o nível, no caso da umidade da chocadeira, entendeu? Então isso que tem a ver. Então vou estar te ensinando vocês, cara, de um jeito bem fácil de estar consertando aqui a resistência aqui da marmiquente. Onde eu procurei um vídeo aqui para me poder fazer, entendeu? E não encontrei. Que as coisas que a gente não sabe, a gente procura logo aí no YouTube, com certeza a gente encontra e aprende. Porém, procurei, não achei. Então vou estar passando esse passo a passo para vocês. Primeira coisa que você vai precisar, no caso, é da marmita, né? Essa vasilha da marmita. A única ferramenta a ser utilizada vai ser uma chavezinha de teste, coisa de R$3,50, no máximo R$10 aí, dependendo da região. Vou te ensinar a fazer o teste. Primeiro teste que você vai fazer, você vai estar ligando a sua marmita na tomada. Primeiro você só aponta ela na tomada e ver se vai acontecer alguma coisa. Se não acontecer nada, melhor ainda. Você vai estar pegando então sua chave de teste. Vai estar colocando no ferro superior. E vai ver se acende a chave de teste. Se a chave de teste não acender, você muda o pino de posição. Inverte ele. E vê se acendeu. Se acendeu, você vai na outra por baixo, coloca também para poder ver se acende. Se todas duas acender, porque significa que uma parte está cortada no fio. E aí você inverte de novo. Inverteu novamente, não acendeu nenhuma, você tenta ver de novo, ver a outra. É, peço a vocês que tenha muito cuidado ao fazer isso, que você seja uma pessoa maior de 18 anos, porque isso mexer com eletricidade é perigoso. E a minha intenção aqui é ajudar e nunca prejudicar ninguém. Se você for criança, então nem pense em fazer isso, tá bom? Esse primeiro teste é para saber qual é o defeito. Então eu fiz o teste aqui já na minha, quando eu virava a posição do pino, não acendia nenhum lado, nem embaixo nem em cima não acendia. Quando eu mudava ela de lado, acendia todos os dois lados. Então eu sabia que um lado estava passando corrente e o outro lado estava cortado. Porém, a corrente cortada não era, no caso, aqui no plug. Não era no fio de conexão dela, no caso, no fio de eletricidade. Estava com defeito, no caso, por dentro. Porque visualmente aqui também não tem nada corrompido, ou seja, não tem nada estourado nem nada. Então é por dentro. O vídeo, gente, pode ficar um pouquinho grande, mas eu vou estar ensinando passo a passo, entendeu? Por isso que pode ficar um pouco estendido aí, mas vai valer a pena para quem tem, que quer consertar. E eu vou consertar aqui para vocês poderem estar vendo. Você vai ter que abrir essa parte aqui. Vocês vão reparar que aqui está um pouquinho defeituoso, que eu tentei abrir com faca, levei uma coça aqui tentando e não consegui. Depois, com muito custo, fui descobrir qual é o macete dele. Vou estar passando para você. O macete é o seguinte: esse pininho aqui se solta. Vou tirar esse pininho aqui, ó. Vocês podem estar vendo aí, ó. Ó. A própria chavinha de teste, ele é um pouquinho duro mesmo, mas é o macete deles é esse. É meio dificilzinho, ó. Ó o pininho aqui.
Ó, o parafuso lá dentro, escondido lá, ó. Vou tá tirando o outro. Peça é bem pequena, tem que guardar para não perder. Eu apanhei muito para descobrir isso, mas descobri. Então vocês já não vão apanhar tanto, porque você já sabe onde é que é. Tirei, ó. Botando aqui do lado, vou tirar agora o parafuso. Uma outra ferramenta, se vocês tiverem, vai te ajudar muito. É o seguinte, é o ferrinho de solda, gente. Eu não tô com o meu ferrinho de solda aqui. Então, infelizmente, eu vou consertar aqui de um jeito aqui mais rústicozinho, mas se você tiver um ferro de solda, vai ser melhor. E como eu falei, o ferro estava estourado, ó. Ferro não, fio, no caso, não. Estourado, ó, queimou. Eu vou estar fazendo essa emenda aqui e já vou voltar ele já emendado já. Entendeu? Vou pausar o vídeo aqui e vou emendar. Pessoal, voltei aqui, ó. Peguei um alicatezinho, então você vai precisar de um alicate também. Que no meu caso, como eu não vou soldar, vou precisar do alicate porque vou ter que apertar aqui. Descasquei com o próprio alicate aqui e vou estar fazendo, no caso, essa emenda aqui, ó. Entendeu? Esqueça de botar, ó, essa capinha própria dele por causa da quintura, para separar um fio do outro. Wagner, para botar em qual, nesse ou no branco ou no preto, tanto faz, gente, porque como ela trabalha com 110, ela entra tanto positivo no fio branco como positivo no fio preto. Então, questão é somente de isolar mesmo. Ó, tá colocando aqui, ó, entendeu? Torcendo aqui de um lado para o outro, muito cuidado para não deixar um pegar no outro aqui, entendeu? Trabalhando com ela desligada, isso que vocês têm que entender, o trabalho que está sendo feito, mas com ela desligada, totalmente desligada para não ter risco nenhum, entendeu? Vou agora ficar e agora aqui, ó. Enfeitinho. Passando aqui. Tá aí, gente. Tá feito. Vou tá colocando aqui, ó, a capinha. Bastante cuidado. Então, os dois parafusinhos. Parafuso. Vou tampar. Vou estar colocando um pouquinho d'água, gente. Pode ver que não vai ter corte agora. Já tô pegando uma aguazinha aqui. Ela continua desligada ainda. Vou botar somente um pouquinho d'água, ó. Ó, tampei um pouco a resistência e vou estar ligando ali para ver se deu certo.
Ela tá ligada. É um testezinho, ó. Não sei se dá para vocês verem aí, mas tá fazendo a espumazinha ali. Qualquer coisa, se na parte demorar um pouquinho, eu vou dar uma adiantada aí na velocidade. Mas o importante é comprovar que tá dando certo. Vamos ver aí, vou pegar um termigrômetro meu para ver a temperatura. Termigrômetro meuzinho aqui, ó, marcando 28. 0,7. Vamos ver como é que tá a água aí. Trinta e cinco. Já tá vendo a água, ó. Aqui pelo lado de fora, fora da câmera, já estou vendo fumaça subindo. Vocês estão percebendo? Ó, 41. Ó, 83 de umidade, 45. Então, gente, ó, passou no teste aí. Entendeu? Esse vídeo aí não vi ninguém fazendo um vídeo desse. Então, fácil, fácil você consertar sua marmiquente. Gente, ó, se você gostou desse vídeo aqui, eu gostaria que você pudesse dando um like, entendeu? Estivesse compartilhando com outras pessoas aí para ajudar o canal a crescer. E se você não é inscrito, se inscreve no canal. E ative o sininho de notificações para estar recebendo outros vídeos como esse. Entendeu? Dá uma força aí. Ó, tá fervendo mais ainda. Então consertar fácil, fácil aí, ó.